Galera, deixa eu contar uma história pra vocês agora. E pra contar essa história, eu quero convidar um grande amigo nosso, Renato Albani! Bruninho Davi! Vamos aí! O ano era 1992, Serra de Maracaju. Nascia José Cláudio Benedito. Poucos sabiam, na verdade ninguém. Mas naquele dia nasceu o homem que mudaria o mundo, pelo menos o dele. Sempre foi apressado, nunca foi de coisa inteira. Nasceu de 7 meses e meio. Seu violão tinha 3 cordas, seu miojo 1 minuto e meio, seu patins era 1 pé só. Como se isso fosse um problema, é aquela história. Uma calça pro Saci Edu. Zé Benedito sempre se virou. Mesmo com o pé direito, ele sempre patinou e tá bonito. O Benedito acreditava, sempre dava seus pulos quando a vida complicava. Churrasqueiro de primeira, tomador de tereré. Conheceu um fazendeiro cheio de história. Aí já eram 2, papo vai, papo vem. Fazendeiro comentou que queria abrir um açougue lá na capital e precisava de alguém pra ajudar. Foi aí que Benedito parou e pensou: se tem 2 coisas que eu entendo, é churrasco e ajuda. Bora doido, pra quem não tem nada, metade é o dobro. Zé Benedito foi lá pra Campo Grande. Aí que se ligou que o mundo pode ser gigante, tá bonito. O Benedito acreditava, sempre dava seus pulos quando a vida complicava. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Festas, mulheres, violadas, berço do sertanejo. Desculpa, Goiânia. E a Benedito começou a conhecer a vida. O gosto bom da bebida num dia, no outro gosto amargo da ressaca. Às vezes os dois no mesmo dia, igual a gente. De festa em festa conheceu uma menina, meio desarrumada, meio bêbada, meio sei lá. E de tanto ela ser meio Benedito, meio doido, pensou assim: de meio em meio a gente vira um. Foram virar um lá na casa do Benedito. Mas antes de tudo ela pediu um tempo pra se arrumar. E Benedito, que há tempo não arrumava nada, só podia esperar. Ela se arrumou demais. Voltou e encontrou o Benedito dormindo, capotado, desarrumado. No outro dia perguntaram: e aí, Benedito? Era boa? Esse é o problema. Era boa demais. E eu só sei ser bom naquilo que é ruim. Zé Benedito dormiu na Aragá. Uma mulher daquela não podia vacilar, mas tá bonito. O Benedito acreditava, sempre dava seus pulos quando a vida complicava. Benedito ficou meio triste, mas poucos sabiam, na verdade ninguém, que esse vacilo mudaria o mundo, pelo menos o dele. Percebeu que sua vida se resumia em nadar, nadar, nadar e morrer na praia. Foi aí que ele lembrou que nunca tinha visto o mar, mas pelo menos experiência ele já tinha. Rapidamente juntou suas coisas e foi com uma passagem só de ida lá pro litoral. Hoje Benedito é o melhor salva-vida da famosa praia deserta de Nunca Te Vi, onde por conta do Benedito encontra-se a placa: estamos há 147 dias sem ocorrências e 147 dias sem banhistas. E se depender do Benedito, amanhã serão 148. Porque Benedito não importa que a praia não tenha banhistas. O que importa é que ninguém se afogue. É a moral da história. O errado não é seu pé, o errado é seu calçado. E Benedito, que só tinha 1 patins, hoje tem 2 pés de pato. Zé Benedito, de tanto ser guerreiro, hoje chama José Cláudio Benedito brasileiro. E tá bonito, o Benedito acreditou, saiu pra ver o mundo e o mundo ele mudou. E você pode me perguntar se o Zé Benedito existe. É claro que ele existe. Sou eu, é você, é cada brasileiro que escolheu olhar o lado positivo das coisas, que escolheu transformar cada dificuldade da vida em uma nova oportunidade de vencer, que não desiste dos seus sonhos, segue em frente em busca da felicidade. Eu quero muito barulho para todos os Beneditos que estão aqui. Zé Benedito, Zé Benedito.